Existente há mais de 35 anos, o Teatro Marco Zero realiza nesta quinta-feira a primeira edição do projeto Talentos em Cena. E para passar mais detalhes sobre o assunto, a gente conversa agora com Daniel de Rocha, ele que é diretor do projeto e também diretor de teatro. Então, Daniel, detalha para gente de que forma vai acontecer essa programação. Bem, nós passaremos vários filmes, vários curtas metragens aqui regional, filmes daqui do Amapá e de toda a região e apresentaremos um esquete de teatro também porque aqui é teatro e falaremos sobre a lei Aldir Blanc que todo mundo quer saber qual que lei é essa e de que forma ela Trará benesses para a nossa sociedade, para o nosso povo. O objetivo? O objetivo é, além de divertir, é, levar cultura pra, para a população. Aqui é um bairro de baixo poder aquisitivo, digamos assim, não mais como era antes, era muito pior, mas existe muita incidência social. E é essa incidência social que a gente gostaria de resolver com crianças, jovens, adultos, idosos. Que vive nessa incidência e a gente passa técnicas de teatro. É lindo ver o pessoal desabando no teatro, desabando com talento. O povo do Amapá tem muito talento. O que falta é investimento nesse talento para que eles se tornem bons atores e principalmente bons cidadãos, porque a gente trabalha numa linha social. O nosso objetivo não é só despertar esse talento para levá-lo a um espetáculo. Nosso objetivo principal é a cidadania. Agora, passadas três décadas, quantas pessoas já foram atendidas por esse projeto e qual o público-alvo da programação de hoje? Bem, mais de cinco mil. O público é o geral. E principalmente estudantes, adolescentes. Tá, que passa por aqui, que tem o um hábito de passar por aqui, e aí ele vai poder comer uma pipoca, a gente vai servir essa pipoca e assistir essas produções, esses espetáculos, esses curta e saber mais sobre a Lei Aldir Blanc, que é uma lei é, é, de incentivo ao audiovisual. Agora vai ser montada uma estrutura aqui na rua. Qual o endereço para as pessoas que tiverem interesse em participar? Bem, o endereço aqui é Avenida Oscar Santos 397. Avenida Oscar Santos, ela é continuação da, da Avenida Ernestino Borges. A rua do Sebrae. Você vem nela, atravessou a Cândido Mendes, já muda de nome. Aí você desce e você vê o canal lá embaixo. Depois do canal, você já vê o barracão, a tenda imensa que a gente vai mostrar, com um projetor bem grande e uma sonoridade maravilhosa. Você vai poder se sentar e assistir um belo de um filme e dizer que o Amapá é lindo. E é isso aí. Daniel, só para reforçar... Que horas começa e faça o convite aí para a população. Bem, você é nosso convidado para hoje, quinta-feira, assistir essa programação aqui no bairro Perpétuo Socorro, na Avenida Oscar Santos, 397, continuação da Ernestino Borges. Esse é um projeto da... Associação Grupo Teatral Marco Zero do Equador para a sociedade não envolve dinheiro, mas envolve muito amor e inteligência. Tá certo, obrigado pelas informações. Bom, comecei aqui com Daniel de Rocha, que falou acerca do projeto Talentos em Cena que acontece hoje aqui no bairro Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. São essas as informações. É com você no estúdio.